pelotão perdido. Versão brasileira, Herbert Richards. França, 1944, Segunda Guerra Mundial. Nós vamos tirar você daqui. Não se preocupe, eu juro que vamos. Não minta pra ele, ele não vai sair daqui. Você acha que eu não sei disso? Nada a não ser um maldito milagre vai nos salvar agora. Droga! Só ficamos nós, Hollander. Você e eu. Só nós dois. Olha, tem mais alguém por aqui. Aguente firme.
Você não quer viver para sempre? Quer? Por que você está espionando aí? Isso aqui não é o cinema, não. Isso aqui é a realidade. Larga ele, Walter. Diz pra largar ele. Eu tentei avisar. Você fez isso, cara? É melhor começar a obedecer ordens, Walker. Estou lhe dizendo pela última vez. Ah, eu não preciso dessas ordens estúpidas. Ah, não precisa de ordens. Você sabe tudo, não é? Você sabe tudo. Quantos anos você tem, Walker? 100? 110 anos? Talvez ache difícil acreditar, mas eu também já tive 100 anos e era igualzinho a você, menino. Nada podia me deter. Eu pensava que tinha o mundo pelo cabresto, até perceber que o cabresto na minha mão era meu mesmo, entendeu? Olha, você tem um poder. E esse poder requer disciplina e uma cadeia de comando. Sem isso, ele vai usá-lo e comandá-lo. E você não vai usar o poder. Ele usa você. E quando isso acontecer, você não vai durar muito neste mundo. Acredite, já vi isso outras vezes. Agora que isso acabou, eu acho melhor tratarmos do nosso problema imediato. Ou seja, o Sr. Hollander, agora que ele sabe quem somos, corremos o risco de ser expostos. Não podemos deixar isso acontecer, cara. Nunca vamos terminar o que viemos fazer. Eu já cuidei disso. Ah.